manifestação é para mostrar para a sociedade gaúcha, além dos nossos salários parcelados, nós estamos com o salário congelado. Então, os 8,13 minutos é para mostrar para a sociedade que se tem dinheiro para um, o que é para o judiciário tem que ter para todos. E isso nós estamos mostrando para a sociedade, para que o governo olhe para a educação dos filhos dos trabalhadores. Educação, os professores estão recebendo muito pouco, eles estão dando muito pra gente, eles estão recebendo pouco. Muita gente aí não pode pagar a escola particular e os professores das escolas públicas estão alfabetizando os filhos de muita gente aí. Muito, com um salário muito pouco, recebendo muito, muito pouco mesmo. É, a gente também não tem merenda, a gente está sem merenda. Então tudo que a gente quer buscar nessa manifestação é isso, que as pessoas entendam o que a gente está precisando. Que eles não fechem os olhos para isso. Bom, o nosso objetivo é chamar a atenção da população, porque nós temos certeza que a população não sabe ainda do quanto corre o risco a escola pública. Porque além do fato de que nós estamos com nossos salários parcelados, professores e funcionários estão com salários parcelados, a escola pública corre um grande risco, porque nós estamos aí vendo que um projeto, PL44, está para ser votado na Assembleia Legislativa. E o PL44, ele possibilita a privatização da escola pública. Ou seja, as empresas poderão assumir as escolas públicas. E nós podemos correr um grande risco, um grande retrocesso, voltar aos tempos de que quem tem dinheiro estuda e quem não tem dinheiro não estuda. E nós estamos vendo ao longo do estado que o governo está sucateando as escolas. Tem escolas que não têm merenda, tem escolas que não têm luz, escolas muito precarizadas, além do fato de não pagar em dia os nossos salários, de parcelar os nossos salários, de ameaçar até de que não vai ser pago o 13º, que foi feito o empréstimo nos bancos. Então, cria um quadro de caos tão grande, inclusive para possibilitar que a votação da a privatização das escolas ocorra através da aprovação do PL44. Representa que os alunos estão conscientes, representa que os alunos dentro da escola estão vendo que os professores trabalham, se esforçam, muitos deles às vezes não têm nem dinheiro para vir trabalhar, mas eles estão fazendo o melhor de si. Então os alunos são solidários, porque os alunos querem que os professores sejam bem remunerados, que os funcionários sejam bem remunerados, e eles também defendem uma escola pública de qualidade, com uma boa estrutura física, com professores e educadores que têm condições de trabalhar com boas condições emocionais, físicas, com alegria.